Essa chave deve ser útil. Consegui abrir a porta. Sai, sai, agora! Parece que abriu. Acho que eu sei de onde é essa chave. Bom, já faz mais ou menos uma hora que eu tô aqui tentando sair. E realmente não tô sozinho. Eu acabei de sair de um lugar sinistro. É uma balada. Parecia uma balada, eu acho. Era pequena e acho que tinha alguma coisa ali que me deixou meio tonto e sei lá, é inexplicável. Tô sentindo tonturas e, bem, to love it.